Fala pessoal, como é que vocês estão? A gente viu na aula passada que cada nota de uma escala musical ela monta uma tríade, né? Ela tem um acorde. E as notas usadas para formar esses acordes são as próprias notas da escala. E o que são tríades? As tríades são conjuntos de três notas que combinam entre si e são formadas em intervalos de 3 em 3 notas. Essa distância de uma nota para outra a gente chama em música de intervalo. E nesse caso, como a gente conta de 3 em 3 notas, é um intervalo de terça. Aí eu mostrei como é usado em uma música, né? Eu trouxe o exemplo da música do Tom Jobim, mostrei como ele usou as notas dessas tríades, né, da escala para fazer a melodia com o acompanhamento, com a harmonia dele. E pedi para vocês encontrarem as tríades da escala de Dó. E como é que a gente faz para encontrar? Partindo aqui da primeira nota, que é o Dó, eu vou contar três notas. Uma, duas, três. Dó, Ré, Mi. Aí eu vou pegar esse Mi e jogar aqui, ó, para cima desse Dó. Beleza? Aí agora, partindo desse Mi, eu vou contar mais três. Mi, Fá, Sol. Vou pegar esse Sol e jogar aqui para cima do Mi. Encontrei a primeira tríade. Essa primeira tríade, ela é maior. E a gente partiu, como a gente partiu da nota Dó, vai ser uma tríade de Dó maior. Beleza? Agora bora para a segunda nota, que é o Ré. Vou fazer a mesma ideia. Vou contar de 3 em 3. Ré, Mi, Fá. Pego esse Fá, jogo lá para cima. E do Fá eu vou contar mais três. Fá, Sol, Lá. Pego esse Lá e jogo para lá, para cima. Ré, Fá e Lá é a tríade de Ré. E a segunda tríade da escala é menor. Beleza? Partindo dessa mesma ideia, eu vou encontrar as outras tríades. Aqui eu tenho Mi. Conta 3, Mi, Fá, Sol. Mi, Fá, Sol. E do Sol eu conto mais 3. Sol, Lá, Si. Só vocês se ligarem. A primeira nota na linha, as outras duas vão ser na linha. Se a primeira nota é no espaço, as outras duas vão ser também no espaço. A terceira tríade também é menor. E é a tríade de Mi menor. Partindo agora para a próxima, eu tenho Fá. Contando 3, Fá, Sol, Lá. E do Lá eu conto mais 3, Lá, Si, Dó. A quarta tríade ela é maior. E como aqui a gente está partindo do Fá, é um Fá maior. A próxima a gente vai partir do Sol. Então, Sol, Lá, Si. Si, Dó, Ré. Essa quinta também é maior. Agora, bora para a sexta. A sexta a gente começa do Lá, né? Aí, isso é contar. Lá, Si, Dó. E depois conta mais três. Dó, Ré, Mi. A sexta tríade, ela é menor. E a sétima, a gente vai partir do Si. Aí só é contar. Si, Dó, Ré. E depois Ré, Mi, Fá. A sétima tríade, ela é diminuta.
No caso aqui, ó, se diminuto a oitava é a repetição da primeira, então é dó maior de novo. Essa relação de escalas com as tríades, com os seus acordes, é a base de toda a música que você ouve por aí, tá bom? E para entender como essa relação funciona nas músicas, eu quero que vocês mandem para mim músicas que vocês gostam, pode ser a música que for. E eu vou mostrar para vocês como o músico usou essa ideia de escala e acordes para fazer a música, tá bom? No caso de qualquer dúvida, vocês podem me perguntar. Uma boa semana para todos e até a próxima aula.